dia, virtuosas desse meu YouTube. Bom dia pra você, mulher vitoriosa e preciosa, dessa sexta-feira, gente. Sextou por aqui? E agora já é, se não é meio-dia, vai ser, deve ser meio-dia agora. E eu não iniciei antes o vlog pra vocês, porque fiquei me enrolando um pouco primeiro. As crianças estão em casa ontem e hoje, isso muda um pouco a minha rotina, né? Elas, é por conta de conselho de classe que elas estão, os três, né? 2 dias em casa, por conta do conselho de classe da escola toda, né? De todos os professores. E, gente, eu tava escutando o noticiário porque eu sou, tipo, alienada, né? Ultimamente eu tô muito alienada, assim, não tenho visto nada na televisão aberta. A gente tem o quê? Visto muito Netflix e YouTube, né? Do demais, assim, televisão aberta, eu tenho assistido muito pouco. O que que acontece? Que caos é esse, meu povo? Deixa eu dizer pra vocês, com essa greve dos caminhoneiros e tudo mais, adivinhem, quem está sem gasolina? A pessoa que vos fala! Agora fui ali olhar, meu carro tá ali, marido não pôde trabalhar de carro, teve que ir de ônibus, porque ficamos, sim, sem gasolina. E eu quero sair hoje à noite, queria ir lá na minha irmã ver ela. E sem gasolina, o que, que nós iremos fazer? Não sei. E tem algum vizinho por aqui escutando funk, bem alto, por sinal. Bom dia! Vou aqui escolher a roupinha do Davi, gente, porque tá friozinho, mas tem um sol gostoso. O que, que eu vou fazer? A Yasmin foi pro banho, já mandei ela pro banho pra lavar cabelo, né? O cabelo da Yasmin é um cabelo bem comprido, então tem que lavar pra dar tempo de secar bem, né? Apesar que dá pra secar com secador. Mas eu sempre gosto de dar o banho bem mais cedo, assim. Como eles estão em casa, vou aproveitar pra ele dar banho neles agora, porque se nós conseguirmos um pingo de gasolina ainda hoje, eu quero ir na minha irmã de noite, aí já quero o cabelinho tudo seco, né? E daqui a pouco eu mando o Davi. Aí enquanto eu fico fazendo o almoço, eles estão de banho, podem ir até um pouquinho no solzinho ali fora, depois do banho pegar aquele solzinho gostoso, né? Vou pegar a roupinha do Davi, quero convidar você, mulher, a passar mais um dia, mais uma sexta-feira comigo, uma sexta-feira sem rotina. Opa, uma sexta-feira com rotina, mas uma sexta-feira sem faxina, gente. Já demos, as crianças já trocaram roupa de cama, ó, tudo roupa de cama limpinha, trocadinha. É a que tá na máquina agora, que eu vou lavar roupa de cama hoje. Do meu quarto a gente já tinha trocado no último vlog, né, quem não assistiu, assiste aí o último vlog, teve bastante faxina. E já passamos aspirador na casa, tiramos pozinho, a casa tá toda ajeitadinha pro final de semana. Vou fazer um almocinho, então vamos lá pra mais um dia com a gente, mais um vlog com a gente? Então bora lá, rumo ao quê? Rumo aos 10k, rumo às 10 mil virtuosas aqui no canal, gente. Então mulher, se você gosta de vlog, se você gosta de vídeo de rotina diária, bem real, bem realidade, já se inscreve no canal, ativa o seu sininho de notificação, deixa o meu oizinho aqui dizendo que você é nova no canal, né, pra mim saber quem é você que está me assistindo, me segue aí nas redes sociais, tá tudo aqui embaixo, né, no box, e vem fazer parte aí dessa família, né, que tá crescendo com a graça de Deus. Então bora lá, gente, vou ver a roupinha aqui com o Davi, ó, tô escolhendo um moletom pra ele. E vou fazer o meu almocinho e vou compartilhar com vocês. Virtuosa, estou aqui preparando o almoço e escutando o nosso jornal local aqui, né? Que pega todo o Rio Grande do Sul, toda Porto Alegre. E vocês acreditam que parece que... Até a mãe já tinha me passado um zap, né? Que eu digo um WhatsApp, dizendo, filha, nós verificamos e não tem gasolina em nenhum lugar aqui, nenhum posto aqui da minha cidade ainda, né? E... agora eles disseram aqui também que parece que ainda não aceitaram o acordo. Não sei se só aqui no Rio Grande do Sul que não aceitaram, ou se todo o país, depois eu vou ter que me atualizar, sentar ali e ver. Mas ou seja, gente, vou continuar sem gasolina, meu povo. Sem gasolina. E aí, tudo é mais longe, assim, né? Onde eu quero ir, a minha irmã tem que ser de carro. Enfim, vou ter que ficar o quê? Refugiada dentro de casa. Deixa eu mostrar pra vocês o que vai sair de almoço hoje. Tá tudo isso aqui, né? Porque estou fazendo... Gente, é só pra mim e pras crianças, né? O Ricardo não almoça em casa. Opa! Ele janta, né? Mas não almoça em casa. Aí eu vou fazer uma bistequinha de porco. Ai, eu corto assim, gente. Eu sei que ela fica feinha, mas é que eu tenho cisma com porco. Porque eu gosto que fique bem assadinho. Poderia fazer na air fry? Poderia. Porque eu estou usando muito a minha air fry. Quero dizer pra vocês que ela é vida. Mas como é porco, ele já fica seco, sequinho assim, né? No forno. E aí na air fry vai ficar mais sequinho ainda, né? Então aqui eu coloquei todos os meus temperos. Eu tô com todos eles ali, né?
Todos os que vocês já estão acostumados, eu uso a chimichurri, as duas pápricas, a doce, a picante, cominho, todos os temperinhos, enfim, curry, tudo, né? Aí o que que eu coloco no porco? A mesma coisa que eu coloco no frango, vinagre, gente. Por quê? Porque frango eu quero tirar o gosto do frango e porco eu quero tirar o gosto do porco. Não sei se vocês lá me entendem. Dona Yasmin quase nunca me entende quando eu falo isso. Eis aqui uma que já está conseguindo usar as roupas da irmã. Olha aí, meu bem. Então, o que eu fiz? Coloquei todos os temperinhos, coloquei bastante vinagre e coloquei azeite. Porque eu quero que ele fique pelo menos um pouco mais suculento. Ele fica sequinho, a gente gosta, mas pelo menos um pouquinho mais, né? Aí eu vou aproveitar que eu vou estar usando a forma com ele, né? E já vou. Agora falta cortar a batata, né? Vou colocar batata doce. Coloquei bem pouquinho, porque é só pra mim e para as crianças mesmo, né? A moranga cabuchã. E vou colocar o tomatinho também junto, pra ele ficar um caldinho assim. E isso vai no forno. E aí eu. Todo o suco, né? O caldinho que vai saindo do porco, da carne que você for fazer junto com os legumes, gente, os legumes ficam simplesmente sensacionais. Eu faço isso com carne bovina, faço isso com frango, fica muito, muito gostoso. Então vai ser isso o principal do almoço, vai rolar uma saladinha de couve e repolho, um arrozinho, eu tenho feijãozinho novinho. Gente, eu queria o quê? Botar nessa forma, que é mais bonitinha, ela fica boa também, ó. Só sujei, porque eu vou cair em qual? Na minha forma de 40 anos. Sim, naquela que já existe na minha família há 40 anos. É nela. Por quê, gente? Porque ela é a maior, ela é muito grande. Aí ela cabe tudo, ó. Nesse aqui não coube, coloquei aqui e adiantou? Não, tive que vir pra ela. Eu quero sempre fugir dela, mas não adianta. Ó, coloquei a carne, coloquei o tomate em cima da carne, reguei um pouquinho mais de azeite de oliva. As batatas e agora vai pegando todo o gostinho da carne. Forno agora. Quanto tempo, Van? Não sei, gente. Vou em Eu observação. te dou na minha bagunça aqui, gente. Ó, ontem eu cozinhei feijão, já cozinhei a beterraba, né? Cozinhei duas beterrabas no feijão. Aí uma a gente consumiu ontem, outra nós vamos consumir hoje. Aí ralei meia cenourinha aqui. Eu vou fazer uma salada de cenoura com beterraba. As meninas resistem muito a comer salada de cenoura. Mas aí na beterraba eu acho que vai, Pronto, né? gente, já temos saladinha pronta, ó, porque a gente se preparou ontem, cozinhou com feijão a beterraba, então já agilizou, misturei com a cenourinha, então eles vão ter que mandar ver essa saladinha. Já temperei, salzinho, vinagre e azeite de oliva. Gente, tô fritando aqui meu arrozinho no óleo de coco, olha aqui, cheio das beterrabas na mão. Enquanto eu vou ter que dar jeito aqui, ó, nessa bagunça, guardar os temperos, dar um jeitinho, decidi não fazer aquela salada ali, porque tá tendo bastante verdura, né? Então, vou cortar uma couvezinha e no finalzinho vou colocar no arroz. Fazer uma couve com arroz. Gente, ó, já coloquei a água aqui, né? Aí, quando tiver quase secando esse arroz, eu acrescento a couve. Tá vendo ali? Duas folhas de couve eu cortei, cortadinha. Aí, a gente é só acrescentar e mexer no arroz. Enquanto isso, eu vou dando um jeitinho aqui na minha louça, pra não acumular muito, né? Depois eu quero uma que lava a louça. E aí, vou colocar, vou lá convencer uma criança a ir pro banho, né? Que é o Davi. Pra ele tomar banho antes do almoço. Aproveitar, assim, que tá em solzinho e tudo mais. Davi, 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 vamos para o banho? Vamos, Vamos para o já. banho, vamos para o banho, vamos para o banho, vamos para o banho! Gente, enquanto o Davizinho tá no banho lá, ó, vim aqui, dei uma viradinha, tá vendo? Virei tudo, ó. Virei a carne, virei os legumes. E agora, forno novamente. Olha aqui, gente, baixei o meu fogo, né? Chegou a hora de baixar o fogo para arroz, tá vendo que ele tá assim? Aí vou colocar agora aqui, ó, a minha couve. Ó, vou colocar assim a minha couvezinha todinha. E vou dar a minha abafadinha. Daqui a pouco eu venho aqui e dou uma mexida. Eu vim aqui, dei uma mexidinha, agora ele termina de secar, né? Mas se quiser, nem precisam mexer, viu? Pode deixar com a couve só em cima. Olha aí, virtuosas, a pessoa de banho tomado. Oi. Pantufa no pé, meu bem. Que pantufa é essa, meu filho? Dura, pijama. Tava bom o banho? Quer botar casaco? Então, tá bom. Daqui a pouco nós vamos papar, tá bom? Tá com fome já? Temos aqui virtuosas feijãozinho fervendo, apagando agora e nós vamos zinha, minha amiga. Gente, olha o barulhinho da carne. Ush, das verduras. Olha que delícia, gente. Façam, por favor, se você ainda não fez, qualquer tipo de carne, a bistequinha fica uma delícia, mas qualquer outro tipo de carne, assim, com vários legumes, e me digam se vocês não acham o um máximo. E fora o quê? Que a praticidade, porque você deixa ali o forno trabalha por si só, não é mesmo?
cá está nosso arrozinho com couve, o nosso feijãozinho, a nossa saladinha e a disputa das irmãs para saberem quando, qual foi a última que arrumou a mesa ontem. Porque sim, existe uma tabela nelas e elas seguem à risca, o pai delas não entende muito bem, mas elas seguem à risca que quando uma arruma a mesa da noite, a outra tem que arrumar do meio-dia. E aí, povo? E aí, meu povo? Vai sair hoje ou não? Essa mesa? Quem é hoje? Então tá bom. Gente, e porco eu gosto assim, ó, quase que torradinho, tá? Porque eu tenho cisma com porco. Mas tá aí o nosso almozinho. Simples, rápido, mas muito gostoso e com muito amor, não é mesmo? Virtuosas, acabamos de almoçar e algo que nós queríamos dizer pra vocês é: façam, só façam carnes assim com legumes, né, Carol? Nossa, fica um espetáculo. Por que que tu fez isso aí? Que... Tu não é rapper. Chave. Yasmin ainda se mantém plena com a sua carne. Se quiser doar pra gente. Ela não quer dividir. E Davi lá, ó. Ele é sempre o último a terminar de comer. Rosas, agora vai ser 2:30 da tarde. Temos o quê? Cozinha plena. Tudo pleno. Máquina funcionando. Vou tomar o quê, gente? Um chazinho. E adivinhem uma coisa que eu vou falar pra vocês agora, ó. 2:30. E pra lá também, as meninas estão ali, eu vou assistir um filminho agora na Netflix, não sei o quê. Já peguei o nosso cobertor, bem quentinho, e o resto da casa tá tudo direitinho, gente. A gente deu aquele bom tapa, né, mostrei pra vocês, que super funciona. Gente, e o marido chegou em casa, né, o Ricardo chegou em casa, e de verdade, né, chegou mais cedo no horário normal dele, porque ele faz muito extra, né. Mas hoje não tinha, por conta dessas coisas de... É, dessas manifestações mesmo, né? Mas o meu sogro tem 2 carros, né? E aí os dois estavam super abastecidos. Então o Ricardo, com um pouco de gasolina que a gente tinha ainda na reserva, foi lá agora na casa do meu sogro e transferia a gasolina de um dos carros dele, né, pro nosso. Então teremos gasolina, meninas! Yeah! Então nós iremos sair hoje! Yeah! Brandinha nos aguarde! Ah, nos aguarde, meu bem! Estaremos lá na minha irmã. Vamos lá com ela e a Liv. Tô tão feliz! Virtuosa, será que está frio hoje? Coloquei calça jeans e meu casaquinho quentinho, guerreiro, gente! Botinha. E esperando o marido sair do banho para nos levar lá na Brandinha. Vou passar um tempinho com ela lá e vou levar você junto comigo. Virtuosas, olha onde eu já estou. Vamos ver se vocês reconhecem essa casa. Tá, essas pessoas, tudo vocês reconhecem. Vamos ver se vocês reconhecem essa casa. Ah, mas e essa barriga, meu bem? É a barriga mais famosa do YouTube nesse momento. Ai, gente, olha o tamanho da Baby Liv. Ela tá muito grande, gente. Ela tá muito grande, muito sapeca. Daqui a pouquinho já tá aqui com a gente, chorando. Olha que Brandinha fez pastel. Eu vou comer. Virtuosas, olha a escuridão. Já é noite, já viemos da Brandinha já faz algum tempo. Já coloquei as crianças pra dormir. Ricardo também já foi deitar, porque vai levantar bem cedo pra trabalhar. E eu vim aqui finalizar esse vídeo com vocês, com muita gratidão no coração pela vida de cada uma de vocês. Quero pedir para vocês não se esquecerem de avaliar o vídeo, né? Deixando meu likezinho aí, deixando meu oizinho aqui embaixo e compartilhando os vídeos aí com as amigas, tá bom? Para que a gente possa chegar bem rapidinho, gente, às 10 mil virtuosas aqui no canal. Essa família tá crescendo e no meu coração só há muita gratidão. Um ultra mega power beijo, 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 beijo em todas vocês. Sintam-se beijadas, abraçadas e amadas por mim. Nunca, nunca, nunca se esqueça que Deus ama muito vocês e eu também. Beijo, gratidão, amo vocês. Tchau, gratidão, beijo.